Eveline Cozinhas Planejadas com garantia de 5 anos, com atendimento personalizado, projeto e orçamento sem compromisso. E essa semana você vai ter a oportunidade de conhecer um pouquinho mais a Eveline, né, Tony? Exatamente. Essa nossa fábrica foi gravada essa semana. É só vocês ficarem ligados aí no Shop Tour para vocês verem a nossa fábrica. Você vai conhecer uma fábrica aqui dentro de São Paulo, em Itaquera, né, Tony? Em Itaquera, São Paulo, totalmente automatizada, com máquinas importadas de primeira linha para oferecer a melhor qualidade para você, nosso cliente. Como é que é o material que vocês trabalham? Nós trabalhamos com materiais, caixas em arvoplaque, caixas em compensado de madeira, fórmicas italianas, ferragens importadas como dobradiças, corrediças e gavetas, chega, pega a Shop Lente e vai dar uma olhada. O resultado de tudo isso é isso que você vê com a Shop Lente, uma cozinha como essa, com preço campeão, porque eles são fabricantes, né, Toninho? Exatamente, então, nós podemos oferecer isso para o nosso cliente. Olha que exemplo, esse é um exemplão, porque é um espaço muito grande, mas você traz aqui o seu espaço e na hora o pessoal vai fazer um orçamento para você sem compromisso. 23 peças nessa cozinha, né, Toninho? 23 peças. Essa cozinha hoje está saindo 10 parcelas de R$450. Não necessariamente porque essa cozinha está modulada, essa cozinha vai se encaixar na sua cozinha. É só trazer as medidas para que nós possamos fazer um orçamento para você. Realmente é muito grande. Agora vem aqui para a Shop Lente, vou te dar uma outra opção, que é essa aqui. Essa é uma cozinha, como é que chama essa aqui, Toninho? Essa é a cozinha Eveline, com portas encabeçadas em mogno. Muito bem, dá uma olhada, que qualidade. Você vê tudo com a Shop Lente. Quanto está saindo essa? Essa cozinha à vista, ela está saindo R$1.710. R$1.710 à vista. À vista. Tudo que você está vendo com a Shop Lente. Agora, você vai fazer um quebra-galho aí pra gente. Eu vou falar pros nossos clientes aqui em 3 vezes iguais, pessoal. 3 iguais? 3 iguais, sem acréscimo. Ato, 30 e 60 dias. Então, olha, de segunda a sexta, Toninho. Das 9h30 às 20 horas. Sábado. Das 9h30 às 18. E no domingão? Das 10 às 18. Aqui na Avenida Ibirapuera, essa loja nova. Número? 2490. E na Teodoro Sampaio? 1302. Pro My Eveline, pertinho de você, é só você descarregar esse telefone que o Toninho vai falar agora. 8135977. Temos lojas em Santana e na Lapa. Então, olha, tá esperando o quê? Chama o pessoal, Toninho. Vem.